Olá, meus queridos amigos, como vocês vão? Vão bem? Se vocês vão bem, deixa o seu like aí, porque o vídeo tá super bacana. O vídeo é sobre... como é que eu posso falar? Sobre fazendo slime com chiclete. Deixa eu ver. Eu fui no aniversário e ganhei o quê? O quê? Peraí, que eu vou mostrar pra vocês. Meus lindos, olha, cheio de bombons. E nós vamos ver o que tem de chiclete aqui pra gente fazer. Eu vou deixar. Peraí. Peraí, que eu tenho que deixar assim, né? Deixa direito aqui. Pronto. Eu vou pegar a primeira sacolinha. O nome dela é Lana Evelyn. Ó, tá escrito aqui, ó. É ela, muito linda. É assim que tava no convite. O primeiro é um pirulito. Guardando aqui. Aqui não tem chiclete. Desculpa, né, gente? Mas deve ter. Eu já comi vários, eu acho que tem vários também. Bora ver. O segundo pacotinho, né? O que é isso? O segundo pacotinho tá vazio. Não, peraí. Não, bombons, eu tenho certeza. Porque tem alguns bombons livres. Deve estar cheio de bombons aqui. E o segundo cadê? Tem um pirulito que é solta. Não. Deixa eu ver. Peraí, gente, que eu ainda tô vendo aqui. Qual é que eu vou mostrar pra vocês? Peraí, eu tô vendo com uma coisa aqui. Eu tô doida. Eu tô doida. Gente, veio anéis e veio... Peraí, eu tô enganada só. Belisca, gente, belisca. É anéis, veio 3 anéis, um rosa e 2, assim, dourados. Nossa, igualzinhos dela, muito lindo. Tá, né? Eu não vou usar agora, mas eu vou deixar aqui. Eu amei. E vamos ver o que tem no outro. Aqui tem um pirulito e bombons duro, né? Que pena. Aqui, e vamos ver esse triângulo, né? Lindo. Aqui por baixo. E agora, como que eu vou abrir? Ah, tem uma fitinha aqui. E agora, como que eu vou abrir? Gente, tá difícil, ó. Eu não faço ideia do que é. Porque não foi eu que fiz isso daqui, né? O aniversário mesmo. Eu vou ter que rasgar. Meu senhor. Ah, achei um chiclete! Peraí, eu vou rasgar aqui. E, não, é só um. Então vamos deixar ele aí. Eu vou deixar aqui na outra sacola. Depois eu jogo fora. Aqui é só esquilo mesmo. 2 jujuba mesmo, né? Não vai precisar, mas dá pra me colocar em slime. E tem isso daqui, gente. Eu vou testar pra ver se é chiclete. Não, é bolinha de chocolate. Dá pra me perceber. Então, nós vamos usar só esse chiclete. Que pena, né? É uma boa pena. Tá bom, né, gente? Vamos usar, né? Pelo menos nós temos. Eu tenho outro vídeo mostrando pra vocês que eu vou comprar mais chiclete. E eu vou mostrar pra vocês.
Ih, gente, ela deixou igual uma folhinha corante. Meu Deus. Ai. E finalmente nosso slime ficou assim. Bem... Não ficou tão grudenta, né? Mas ela é feita de chiclete, né, gente? Se ela é feita de chiclete, ela é comestível, né? Olha, eu posso apertar. Eu posso apertar aqui, ó. Ela fica quebrando um pouco, mas não tem problema. É muito bom. Eu vou mandar essa sacola. Um beijo. Tchau, tchau.